/ Microsoft Teams Explorador MTG Arena button switch homes options MTGA button. Options for more content press the down button. Galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal no Domingão. É um pouco complexo o Domingão de hoje, né? Ligado aí. Um jogo de 20 mágicas de criatura. Vamos lá. Vou dizer mais uma coisa. CPU 0.2%, 30.00 FPS. Mudar aqui. Por uma razão, vou fazer isso aqui o mais rápido possível. Só que antes, as missões normais, depois vou fazer a missão da maestria lá. Só que eu tenho que fazer umas cositas. E eu vou estar fazendo a missão hoje mutada, hein? Eu me sinto bem. Wreck, midnight. Quadri Wreck. Quadrush per di live, 4 minutes and 22 seconds.
Quadrus Perdidos 0.0%. Quadrus. Wreck. Wreck. Lot. Live. 9. Wreck. You
Quadros perdidos 0.0%. Live. Quad.
KB/S2. Quadru. Wreck live. Live quad. Quadru. Wreck.
Wreck. Midnight. Wreck. I remember my first fight. Good thing it wasn't against me. Light them up. Só um minuto que eu vou parar aqui, um monstro para ir no banheiro. Já continuou. Estou mutado porque não estou me sentindo bem. $50,520. $354,000. Thank you.
Mandei um áudio, viado, não responde. O problema é desse, eu ouvi ou não. Por que eu vou ligar se ele não liga pra mim? Manda um mensagem só. Balinho, desculpa galera, mas é... Deixa eu ver uma coisa aqui na mais fria. Vamos continuar. Na primeira folha. Na parte 9, já está na página 9 de 11, ok. Minhas duas missões já foram. Não, 81 que já foi. Agora vem um pacote e uma carta mítica. E depois vem... Então vem... Uma... Duas... Três, quatro. Então termina aqui. Então ainda vou pegar ainda hoje. Gema, uma. Três de duas com pacote. Quatro. E aí a terceira termina. Vai, eu quero que fosse até aqui, ó. Eu conto, eu peguei 200 gemas mais. Eu vou fazer mutado, desmutado. De família, vamos discutir. Família, me liga pra você? Eu tenho que ligar pra ele. Seu aniversário é importante. Isso que eu mais detesto. Ligar para os outros que não se importa por um. Se pelo menos importasse pelo familiar, até ligaria, mas pelo menos não.
CPU. Live. Yeah.
Quad. Quadrish. Of course you should fight fire with fire. You should fight everything with fire. Go on, impress me. No manners. What a shame. Embrace the heat of the moment. Kid. Taught them everything they know. Much for peaceful negotiations. Wreck. Thank you.
CP. KB/S 2500. Quadru.
/KB/ CPU, 0.3%, 30.0. Wreck. KB/S. Quadruch. Lot. Wreck. Quadru. Quadruch per di.
Quadrus perdido. Wreck, Quadrus. Quadrus per. Thank you.
Quadruche perdido. Thank you.
Quadru. Live. Live, 1 hour 30, live, quadru. Quadrus perdidos 0.0%.
Live. Quadruche Perdido. Thank you.
Quadrush per. Quadrush Perdidos 0. Wreck. Quadrush Perdidos 0. Live. Quadrush.
CPU, 0. Live, 1 hour 34. CPU. Wreck. CPU.
Rec. Wreck, midnight. Então são 11 vitórias para acabar com as fichas. Chama de ficha. É como eu falei para o elemento 12 mesmo. Dá um segundinho, galera. Bota aí. Vou no pipirum. E vou fazer de resto direto os 4. Que falta, né?
Quadrus Perdidos 0. CPU Rep. CP Live KB/S Quadru
Rec. Live, 1 hour. What?
my home, and I don't appreciate when people touch my things. I've always hated crowds. Fine. I know when I'm not wanted. Wreck, midnight. Thank you.
Quadruge. Quad. Wreck. Quadruge Perdido. Live, Quadruge.
KB sl- CPU. CP. Quadra. Live. Colora Victory, vencí galera por fin. Acabei, Senhor, aleluia. Capítulo 69, foi pro saco. Foi um capítulo maravilhoso. E aí, ó. Completinho, 100%. 15 de 15. Temos 50 mil. Quanta? Gemas? 50, 500 e. E golds? 300. 354. Pode chegar nos 400 mil, hein? Né? Mas é que até agosto eu chego.
tocó el Second Line en agosto. Cuando terminan las temporadas aquí, de todos los 200.000. Vera de Tarfa, interromper transmiseo. Por aquí, galera. Por aquí. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou, galera. Beijos. Fui. MTG, Microsoft Edge, Seek, Epic Game, Skype status 3, minus 1.1 dB. See Cleaner, Skype status 3, 130, Skype status, Epic Games Launcher Fixadu. Quanto tempo de live? WhatsApp, 1 Jane La M Executive, WhatsApp. Transico S Miser. Não consigo ver. Vera de Volume, Vera de MTG Arena. Vera de Volume de Audio, Duracao 300 milliseconds. Propriedades, Adivar Mudo de Audio do Desktop. Duracao Interromper Transmisseo. Beijo, até o próximo vídeo.